É, né? Vamos lá. Bom, pessoal, esta Bíblia aqui é a Bíblia que a irmã Vanessa vai usar no dia a dia dela de leitura. E Não essa? para fazer journaling. E essa daqui é uma coisa que já foi pedido aqui no canal. Nós ligamos, pegamos Cláudio de Cristo, né? Pegamos Cláudio de Cristo para. Quem tá ao vivo agora? O Adriel tá ao vivo com o Hernandes Dias Lopes, lá no site da Livraria Família Cristã. No Instagram, guys. Então veio esta Bíblia aqui. Que ela é o quê? Lembra que vocês pediram? Vocês pediram uma Bíblia que fosse o quê? No, NVT com espaço para anotações. Então é a Bíblia Anote da Geográfica que vem com texto NVT. E com letra Letra grande. grande. O que é um milagre. Não é tão grossa, não. Não é pesada, não. Eu não achei. Olha, NVT, Bíblia Sagrada NVT, Editora Mundo Cristão. E olha, pessoal, é exclusividade da Livraria Família Cristã. Tá bom? O que é fenomenal isso, viu? Viu? Apresentação. Você não precisa pegar meus livrinhos do Novo Testamento. Introdução à nova versão transformadora, ou seja, a NVT. Que é o texto mais utilizado hoje, assim, não. Não é o mais, mas é o É mais. o de mais fácil entendimento, né? Ó, vocês podem ver, não sei se vocês vão conseguir ver aí, mas a parte que é da para fazer as anotações, tem tanto em letra pautada, Linhas, né? linhas, Tanto como em em pontinhos, pontilhado. pontinhos, né? Então aqui você consegue escrever, aqui você consegue desenhar e vice-versa. Mas são dois espaços diferentes para anotação, tá? A letra dela é uma letra que dá, pelo menos para mim, ela dá para ver Eu bem. de óculos agora dá para eu ler. Exatamente. Que eu não tava lendo nem a outra gigante desse bebê sem óculos. Ela não é uma Bíblia de estudo, tá? Não, não tem, não é, não tem estudo, não tem, como é que chama? Auxílios, não tem Auxílio. nada. É o texto NVT simples, Com as notas de tá? tradução embaixo. Exatamente. Mas o ideal dela é para quem gosta de fazer anotações ou para quem gosta de fazer o journaling. E Quer ler e toma nota? É para você. Em exatamente. vez de tomar nota num caderninho separado, você anota na própria Bíblia. Exatamente. E a capa dela, eles fizeram várias capas, viu? Não é só essa daqui, não. É porque eu escolhi essa daqui porque eu gosto de uma capa de leão. Porque eu acho que ela acaba sendo menos feminina e menos delicada. Eu acho que Então, ela. finalmente a gente tem a Bíblia NVT letra grande com espaço para anotação. Finalmente! Isso, ó, e aqui é o símbolozinho da Família Família Cristã, Cristã e a NVT. porque é feita por eles, tá? Então, se você entrar lá, aqui ele é todo manchado, tá vendo? Então, se vocês entrarem lá no site da Família Cristã quando voltar, vocês vão ver que tem outros tipos de capa, tá? Não é só essa. Então, vai ficar a gosto do freguês, né? Então, e é uma recomendação que a gente dá para vocês, viu, pessoal?